Boletim Coronavírus informa. Olá, seja bem-vindo, boa noite para você. Estamos começando mais uma edição do Boletim Coronavírus, uma produção da Secretaria de Comunicação da Prefeitura de Paranaguá, hoje ao vivo aqui da nossa redação. Começamos a nossa edição atualizando os números de casos confirmados, suspeitos ou descartados, de acordo com a Secretaria de Estado da Saúde. Vamos à tela. Paranaguá não registrou nenhum novo caso em investigação nesta terça-feira. No litoral, o número de casos descartados é de 53. No Paraná, o número de casos em investigação é de 521. Além disso, o número de casos confirmados no estado subiu de 160 para 185. E em Curitiba, o número de casos confirmados subiu de 77 para 87. E após a confirmação do primeiro caso de coronavírus no litoral, ontem, na cidade de Matinhos, por meio do decreto 1934, a Prefeitura de Paranaguá realizará no município toque de recolher a partir das 8 da noite até às 6 da manhã, a partir desta terça-feira. Nós conversamos com o prefeito Marcelo Roque, que falou sobre o assunto. Eu sempre tenho falado em todas as entrevistas que nós estamos respeitando os boletins que saem a cada dia pela CESA, e nós temos um levantamento da nossa parte técnica da progressão do vírus no nosso município. Nós tivemos, infelizmente, um caso no município vizinho, que é ao lado de Paranaguá, Matinhos, e essa decisão é justamente para fazer a prevenção, como nós estamos fazendo desde o início, desde o primeiro decreto, onde tomamos várias atitudes. É por isso que nós precisamos achatar essa curva e não ter um transtorno muito grande, como nós estamos vendo aí em países no mundo afora. Então, essa decisão do toque de recolher das 20 horas às 6 horas é uma prevenção para que não tenhamos aqui casos, que não temos aqui nenhum óbito. É isso que nós estamos fazendo desde o início, e que o povo paranaguara tem que ter essa consciência de ficar em suas residências. Na realidade, nós fizemos um decreto agora, o último, antes desse, sincronizando com o governo do estado, onde alguns segmentos conseguiram ficar abertos, né? Até porque foi um pedido do próprio governador, mas não podemos deixar de tomar medidas na prevenção, no combate ao coronavírus. Essa das 20 até as 6 horas é uma medida. Se tiver mais algum transtorno na sequência, nós podemos tomar medidas ainda mais drásticas, pensando sempre na vida do povo paranaguara. A partir das 8 da noite, todo mundo em casa. O cidadão que não respeitar as normas deste novo decreto poderá pagar uma multa que chega até a R$ 956. E as universidades estaduais de Ponta Grossa, UEPG, e do Paraná, Unespar, realizaram parceria com a Primeira Regional de Saúde e com os municípios do litoral, e manterão em Paranaguá profissionais da área de saúde para auxiliar a Secretaria Municipal de Saúde neste momento de prevenção ao coronavírus. São enfermeiras e técnicas de enfermagem que serão empregadas em unidades de saúde estrategicamente, para auxiliar os profissionais que já atuam no município. Eu acho que nesse momento as universidades têm que contribuir para o controle dessa pandemia. E como a Unespar não tem curso de saúde aqui no litoral, fez essa parceria então com a UEPG, com os profissionais de saúde, para que nós possamos dar o suporte e, junto com o Sistema Público de Saúde do Litoral, consigamos conter o mais breve possível essa pandemia, contribuindo com a nossa sociedade para que possamos retomar as nossas atividades normais com o menor impacto possível. Essa parceria é uma parceria vinculada à Universidade Estadual de Ponta Grossa e à Unespar aqui de Paranaguá, juntamente com a Fundação Araucária, a SETE e a CESA, com a Primeira Regional, vinculada principalmente com o município aqui de Paranaguá na questão de prevenção ao coronavírus. Como é que vai ser? Profissionais vêm para cá? Que profissionais são esses? O edital, então, ele prevê a contratação de profissionais enfermeiros para trabalhar 12 por 36, 8 horas também. Técnicos de enfermagem também com uma carga horária de 12 por 36 horas e 8 horas diárias. E também
profissionais médicos 4 horas por dia e também os acadêmicos em que vão trabalhar com a questão do call center para a orientação da população como um todo. Importante essa parceria nesse momento de coronavírus, né? Sim, com certeza. Eu acho que essa parceria do Estado com os municípios vai trazer um reforço, né, nessa questão da prevenção do coronavírus, um tema, né, tão importante agora com essa pandemia. É gratificante ver o quanto as pessoas estão se mobilizando para fazer parceria junto ao município e nos apoiar num momento em que é uma incógnita. Nós não temos certeza de como será a vinda do corona para cá, sabemos que ele virá, então estamos nos preparando para que não haja um colapso no sistema de saúde e que nós consigamos dar a melhor resposta para a população paranaguara. E a gente entende que o município de Paranaguá foi escolhido nesse momento para receber esses profissionais devido, né, à quantidade populacional de Paranaguá, são 150 mil pessoas, e que tem enfrentado nesse momento a dificuldade de recolocação da sua mão de obra perdida nos testes seletivos que venceram os contratos e ainda não foram repostos. E também até a questão da proximidade com o Hospital Regional do Litoral, que atende todo o litoral, né? Exatamente. A gente entende que o município vai ser um filtro maior, acho que a maior, 80% dos casos futuros, prováveis de coronavírus, vão passar pelo município. Para o Hospital Regional irão só os que o município identificar que serão mais graves. Então, a porta de entrada é o município, tanto na rede de atenção primária, como nas unidades de urgência e emergência. É muito importante a união de todos, né? Principalmente neste momento em que enfrentamos a pandemia do coronavírus. E a campanha de vacinação contra a gripe continua até maio, nesta primeira fase, que é voltada para pessoas de 60 anos ou mais e profissionais da saúde. A vacina contra a gripe não imuniza a população contra o coronavírus, mas foi uma estratégia para ajudar no diagnóstico da Covid-19, porque os sintomas das duas doenças são pouco parecidos. Se a pessoa apresentar sintomas semelhantes ao da gripe, mas já tomou a vacina, o profissional médico passará a investigar outros vírus. Os idosos acamados, como você vê nas imagens, também estão recebendo a vacina. Os agentes de saúde seguem para suas residências para a aplicação das doses. O Boletim Coronavírus fica por aqui. Outras informações você pode acompanhar nas páginas oficiais da Prefeitura de Paranaguá ou ainda em www.paranaguá.pr.gov.br. Este informativo é uma produção da Secretaria de Comunicação da Prefeitura de Paranaguá. Boa noite para você.